Esse vídeo é um vídeo resposta para o perfil Camila Cabello Update em Brasil ou Update Camila. Não sei, gente, vai estar aí o negócio. Mas é para alguns Mendes Armes também e alguns Camilazes ou Pirocanizer. Mas tá, eu fiz um vídeo falando sobre a apresentação do Sean e da Camila e como eu não tinha gostado, né? Falei os fatos, gente, falei a verdade, falei o que eu sentia e automaticamente a galera acha que eu sou um hater do Sean ou da Camila, porque eu achei a apresentação sem graça. Também porque eu disse que o Sean desafinou e também porque as apresentações dele são todas iguais. São os fatos, meus amores, são todas iguais, não é? Eu gostaria de dizer a vocês que sim, tá? Dá pra você ser fã, né? Dá pra você gostar do artista e não gostar de uma música que ele fez, por exemplo. De um clipe que ele lançou, de uma apresentação que ele fez. Dá pra você ter opinião, dá pra você ter um senso crítico e continuar gostando do artista. Eu acompanho o Sean desde o início, tipo, desde o início mesmo. E sim, né? Eu percebi a evolução que ele teve. Todo o esforço, ele é um cara muito talentoso, tem músicas ótimas, mas existe sim uma limitação no Sean e isso é visível. Toda a premiação, em todas as apresentações dele, a gente percebe isso. E eu não tô falando nem só pela questão da voz, da negócio da afinação, não tô falando só disso, porque eu já vi várias apresentações do Sean, né, onde ele se entregou, onde foi muito emocionante. Mesmo e apesar, né, de uns deslizes vocais, mas assim, gente, quando você tem uma emoção, quando passa aquela emoção, quando transborda isso, às vezes essa parte vocal a gente nem liga muito, sabe? Enfim, nem técnico de música eu sou pra poder ficar ligado nisso, whatever. Então, assim, se você, né, acha que o Sean é o melhor cantor do mundo, a potência vocal incrível, não tem defeitos, foi tudo perfeito, tudo maravilhoso, ótimo pra você, anjinho. Né? Mas saiba que o mundo não gira em torno da sua bolha, as pessoas vão discordar. E pasmem, você pode ser fã, né? Você pode gostar, e mesmo assim você ter noção disso, você ter consciência disso. Isso me pareceu muito na apresentação de Senhorita no VMA, sabe? Além dessa questão vocal, eu senti ele meio desengonçado, como eu falei no vídeo, às vezes, né, por ser uma garota que ele ama, por estar apaixonado pela Camila, por eles estarem namorando, ele ficou meio nervoso e tal. Comentei isso exatamente assim. Ah, vocês preferem dizer que é hate, né? Ai, não gostou é hate, gente. Ah, eu não gosto de amarelo. Ah, você é hate de amarelo. Você, ó, não gosta do amarelo, você não é hate dele. Não é bem, né? É uma opinião mesmo. E pra Camila, o buraco foi bem mais embaixo, né? Nessa apresentação específica de Senhorita, eu acho que quem saiu perdendo mais foi ela. Se você é Camilaz, você já deve ter visto trocentas apresentações da Camila solo. Toda a evolução da Camila, tudo de novo que ela trouxe, tá? Coisas belíssimas, sabe? Camila tem um potencial, né, na apresentação incrível, ela é grandiosa. E a apresentação no VMA, para mim, né, não foi jus a tudo que a Camila construiu até aqui. E mais uma vez eu digo, não é malabarismo que você tem que fazer, não são dançarinas que você tem que trazer, não é fogos de artifício que tem que colocar, não. Sabe, a Miley Cyrus fez um grande espetáculo ali, né? Uma apresentação incrível com nada, só ela ali no palco. Camila foi ótima, cantou maravilhosamente bem, tentou fazer ali, né, uma apresentação bacana, né? Com o que podia fazer. Mas como você está fazendo um dueto, você precisa que os dois estejam em sintonia. Infelizmente, né? Camila e Sean, eles não conseguem ter essa sintonia. Eles podem ser ótimos como um casal, pode estar sendo maravilhoso para eles serem um casal, sabe? Eles são amigos há muito tempo, se gostam, ótimo, pode estar sendo ótimo como um casal. Mas essa sintonia no palco, sabe? Eu, pelo menos, não vi, tá? Se você viu e gostou e achou a apresentação incrível, ó. Ótimo pra você, coloca no replay aí, ó. Assiste milhões de vezes. Outra coisa que me questionam também e ficam toda hora falando é porque eu sou Cameron Shipper e eu faço vídeo sobre Cameron, fanficando toda. É uma coisa que as pessoas, inclusive, falaram muito, né? E, gente, eu vou voltar a repetir isso. Eu até mudei o nome do canal, né? Porque as pessoas não entenderam isso ainda. O canal, este canal aqui. Ele agora, ele é feito única e exclusivamente para fanfics, né? Ah, e basicamente
Larry, Cameron, One Direction e Fifth Harmony. É só isso que eu falo aqui, né? E inclusive eu coloco no título do vídeo que é fanfic, né? Na descrição, na capa do vídeo eu coloco dizendo que é fanfic. Inclusive eu coloco um aviso no início do vídeo dizendo que o vídeo não tem nada de realidade, eu tô fanficando toda. Então assim, se mesmo depois de todos esses avisos, de todas essas coisas, você assiste o vídeo, desconsidera tudo isso e diz assim, ah não, ó, tudo que ele falou aí é o que ele acha e tá soltando. Aí ó, tô um pouco me fudendo, aí realmente eu não posso fazer mais nada por vocês. Mas aí este arroba, né, no Twitter, FC da Camila, Update em Brasil aí, achou legal expor a opinião deles, me envolveram lá, e aí eu quero respondê-los, né, tanto eles quanto algumas outras pessoas que acabaram aparecendo na minha timeline. Bom, vamos lá. Esse Camila Cabello, o update aí, eles disseram que no show da Camila, quando a Camila veio pro Brasil, né, eu consegui o ingresso, ganhei aqui de uma Camilagem inscrita no canal. E depois eu saí falando mal da Camila e da equipe dela. Eu ainda ajudei, né, a ela receber hate. Pra as pessoas que seguem eles, nossa, como... Nossa, que menino escroto. Ganhou o ingresso, ainda saiu falando mal. Bom, gente, seguinte, se vocês colocam a vida do ídolo de vocês, né, à frente da sua, né, da sua segurança, do seu bem-estar, não posso fazer nada por vocês, anjinhos. Mas assim, fui pro meet, né, da Camila, né, bem free, porque foi tudo de graça, graças à menina Cabello, que apoia aqui o canal, né, e aí ela me deu. E aí, assim, gente, fiquei mais de 3 horas na fila, tá, esperando. Mas assim, não foi na fila normal, como a gente ficou no Fifth Harmony, que eu também fui pro meet do Fifth Harmony, né? E aí a gente ficou na fila lá também. Mas assim, no da Camila, ficamos ao ar livre e tava chovendo, Curitiba frio, aí parava de chover, ficava chuviscando, enfim, um horror, né? Pior ainda, porque quando a gente entrou, tinha lugar pra deixar as pessoas. Então assim, eu realmente falei, né, o produção, que produção desgraçada, a Camila nem tem culpa disso, obviamente, né, a produção. Mas olha, as pessoas ficaram horas ali na fila, né, levando chuva, podendo ficar aqui dentro, né, mas não, eles não quiseram. Então assim, eu reclamei realmente disso, e se alguém não reclamou, se alguém achou de boa, nossa, que merda, hein, você realmente não se ama. E mais uma vez eu repito, na época eu disse, né, não é culpa da Camila em específico, isso é culpa da produção, eu acho que ela nem vê isso, sei lá, né, enfim, a produção cuida dessa parte, né, acho que o meet, né, nem da equipe dela em si, né, uma outra, enfim, né, eu especifiquei. E ainda falei o quão grato eu estava por estar lá, o quão maravilhoso foi estar lá, né, conhecê-la, abraçá-la, tirar foto. Então assim, é muito fácil vocês pegarem uma partezinha, né, dos vídeos onde eu reclamo, onde eu falo algumas coisas que eu senti, mas não pegar todo o contexto e eu dizer as coisas de verdade. Na época mesmo eu falei que eu fiquei realmente triste, decepcionado, tanto com a Camila quanto com a produção, mas assim, na parte das pessoas que estavam na frente do hotel, né? Tinham pouquíssimas pessoas na frente do hotel, teve gente que dormiu na frente do hotel, gato pingado, sabe? 5, 6 pessoas no máximo. E aí eu falei, poxa, eu fiquei super triste porque eu não vi a mesma dedicação com os, dos fãs daqui de Curitiba com os fãs, né, lá de fora. Então assim, Curitiba maior frio, as pessoas lá na frente, sabe? 7 gatos pingados ali, 6, 5. E aí não teve cafezinho quente, pizzazinha, não teve nada disso. Então de fato no vídeo eu falei, poxa, eu fiquei super triste, fiquei decepcionado, entendeu? Pelas pessoas. Eu especifiquei isso, porque pra mim foi tudo maravilhoso. Eu tava no hotel onde a Camila estava, eu fui pro meet da Camila, eu fui pro show da Camila, tá? Então assim, pra mim tava tudo maravilhoso. Agora eu estava sentindo pelas pessoas, sabe, sabe como é que se chama isso? Pirocanizer, se chama empatia. Assim, eu não sei se vocês conhecem, mas se chama empatia, sabe? Acho que vocês não conhecem não, porque na hora de vocês subirem tag no Twitter, a Camila... Ah, a Camila desativou os comentários, tá sofrendo hate, meu Deus. Ai, vamos dar amor pra Camila, gente. Parem de soltar hate pra Camila. Na hora de fazer isso, vocês fazem, né? Mas na hora de soltar hate pras pessoas, na hora de esculhambar as pessoas, vocês também são os primeiros, anjinhos. Então assim, né, esse episódio de Curitiba, né, eu nunca disse que odeio a Camila, ai, não sou mais fã dela, não. Eu falei realmente, ó, fiquei decepcionado com a Camila e com a equipe dela por tudo,
né? Pelas pessoas que estavam lá. Não foi por mim. Por mim não, anjinho. Ó, se eu não tivesse nem visto as pessoas na frente do hotel, nem visto, né? Cheguei quase madrugada do show, vi as pessoas lá. Da mesma forma que eu cheguei de madrugada e vi as pessoas lá, 7, 6 gato pingado, a produção da Camila também viu, né? Ela provavelmente também viu, ou não, mas sim, tava lá. Então, assim, todo mundo viu, tá? Fizeram alguma coisa? Claro que não, anjinho. As pessoas devem estar lá até hoje esperando, senão morreram, né? De frio. Então, assim, falei, mas a todo momento eu disse, ó, me sinto grato por ter ido, né? Tudo comigo foi perfeito, tá? Tudo foi maravilhoso. Mas, infelizmente, o que eu vi as pessoas passando foi isso aí. Mais uma vez eu digo, gente, eu sou fã, eu gosto das pessoas, tá? Mas eu gosto mais de mim. Me amo mais, sou meu fã, tá? Porque, assim, tem que ser por mim, né? Eu, hein? Não tem ídolo na face da terra que me faça perder esse meu senso, tá? Meu senso crítico. Ó, o que eu acho da vida, do mundo, das pessoas, tá? Não tem Marissá, tem que ser 3, 4 Marissários pra fazer eu, né, botar ídolo na frente de qualquer outra coisa. Já teve um arroba que disse que já me acompanhou um dia, mas hoje tem vergonha, né? Graças a Deus, Flor, você não me acompanha mais, né? A gente vive numa democracia, você pode escolher que você vai assistir. Ai, glória a Deus, gente, pelo amor de Deus. Não quero que você assista, obrigada, tá? Ninguém pega a cabeça dela e bota assim no olho pra ficar assistindo meus vídeos, por favor, gente. Ah, essa outra aqui diz que tem nojo de mim. E olha que ela nem me colocou na boca. Ô, Flor, sabe o que é que eu faço quando eu tenho nojo de alguma coisa? Eu não coloco na boca, anjinho. Embora eu tenha certeza que já colocou coisa bem pior na boca, anjo. Essa daqui diz que eu sou nojento. E disse que aposta que se a Camila vier aqui de novo, eu vou fazer de tudo para ir. Teria perdido a aposta, viu? Se você tivesse apostado. Porque eu prefiro mil vezes ir pra outro show que eu não fui do que pra um que eu já fui, tá? Afinal de contas, eu não vou pra muitos shows, enfim. Amaria assistir novamente, né? Camila, mas assim, se fosse pra escolher, eu escolheria um que eu não tenha ido. Ela disse também que sente pena de mim. Pena de mim e pena da Camila que se me encontrasse de novo e não saber o monstro que eu era. Deixa eu te contar um segredo assim, Flo. É, já me encontrei com a Camila, tá? Abracei, já disse que amo. Ela disse que me amava de volta até. Tiramos fotos, assim, ó, esporádico, pelo amor de Deus. Então, assim, monstro, ela realmente ela não percebeu, ó. Preciso do óculos, né? Já esse aqui disse que eu não tiro o chão da boca, porque, na verdade, eu queria o pau do chão na boca. Esse eu acho que não é hate, não. Eu acho que esse aí, esse aí não deve estar me criticando. Esse aí deve tá falando a verdade, com certeza. Ah, gente, são os fatos. Queria. Ou mais, gente, eu vou continuar aqui todos os dias postando vídeos e fanficando toda, quer vocês queiram ou não. Cabe a vocês decidir, né? Se vão continuar me dando biscoito, continuar falando de mim no Twitter, né? No Instagram, né? Vindo aqui nos meus vídeos. Cabe a vocês, ó. Não tô colocando arma na cabeça de ninguém. Cabe a vocês. Vão me dar biscoito? Pode vir, anjinho. Deixa o dislike aí do vídeo. Comenta aí que me odeia, que eu sou um lixo. Comenta, anjo. Ai, manda também eu me matar, né? É bem prático. Todo dia de manhã, quando eu acordo, tem alguém mandando me matar. Bota aí também, né? Muito legal. Vou tirar vários prints. No dia que eu encontrar a Camila de novo, vou mostrar. Ó, Camila, tá vendo essas fotos aqui, ó? São todos F6 seus, ó. Que lindo. O amor, né? O love only que você tanto prega. Olha como eles são maravilhosos, seus fãs. A gente se vê no próximo vídeo. Então é isso. Falou. Já vou.